Como se não bastassem as declarações feitas na China, em português, pelo presidente da Apex, Jorge Viana, difamando o nosso agro, difamando os produtores de alimentos brasileiros, difamando diante dos nossos clientes internacionais na China, em português, repito, a nossa nação, a nossa pátria. Agora, senhor presidente, venha a público que o presidente da Apex, Jorge Viana, não fala inglês, que é pré-requisito para o cargo, e pior do que isso, está exercendo a função de presidente da Apex irregularmente desde o momento em que tomou posse até o momento da alteração da ata, ou melhor, da alteração dos requisitos no dia 22 de março em uma reunião do Conselho da Apex em que foi alterado o estatuto com a presença do ministro das Relações Exteriores, Mauro Viana. Isso é um escândalo, presidente. Deputado Marcel, Vossa Excelência diz que o senhor Jorge Viana não cumpre os requisitos. Eu queria saber se o deputado Eduardo Bolsonaro, que está do seu lado, que eu nunca vi o senhor falar sobre isso, cumpriu os requisitos para ser embaixador do Brasil nos Estados Unidos. Lá naquela época o senhor não falou nada, absolutamente nada sobre isso. Eu não vi em momento nenhum o senhor dizer que o deputado Eduardo Bolsonaro não tinha ou não cumpria os requisitos para essa nomeação. Não causa surpresa, porque Vossa Excelência é um bolsonarista no Partido Novo. Isso daí é evidente, no conjunto das suas articulações. E é interessante que nem percebe, porque já está tão incorporado na sua figura pública, o tamanho do elitismo da sua fala. O grande problema é que o representante não fala inglês. Tradução não existe mais. Então você pode ser fascista para ocupar o cargo X, Y ou Z. Mas tem que ser um fascista que fala inglês. Porque senão, não cumpre os requisitos para ocupar determinado espaço. Isso é uma tentativa de, com viés elitista, fazer aquilo que é uma perseguição de natureza política de baixíssimo nível. Eu percebo que esta comissão que começa... O Novo Tempo, como diz a música do Ivan Lins, já começa com um rebaixamento no conteúdo. O requerimento apresentado pelo deputado, que tenta estabelecer, como diz o deputado Glauber, uma visão elitista, só a título de informação. O presidente da Apex, Jorge Viana, é engenheiro florestal formado na UNB. Recebeu homenagem da Fundação Getúlio Vargas, que aqui no Brasil é uma representação direta de uma das maiores universidades dos Estados Unidos, que é Harvard. Ele recebeu o prêmio da Fundação Ford, que não é a Fundação Socialista. Recebeu um prêmio do Novo Milênio da revista Time e da TV CNN. Então, com essa graduação, ele já tem pré-requisito. E é preciso registrar, já que a gente discute tanto a Apex... Quem criou a Apex no Brasil foi o presidente Lula, em 2003. E foi destacado, sim, pelo deputado Glauber. Quando o deputado Eduardo Bolsonaro pousou para ser embaixador, ele não tinha pré-requisito e o inglês dele foi motivo de chacota a nível internacional. Chacota! Virou meme. Então a gente tempo, presidente. Tempo já esgotou. Que um presidente, ele pode ter uma língua, mas a pergunta que a gente faz, o Joe Biden, o presidente dos Estados Unidos, sabe português? Sabe português? Terminando. Isso não é pré-requisito, porque a gente tem uns tradutores e tradutoras. Então eu concluo dizendo que vamos elevar o debate nesta comissão contra o requerimento. Nessa pauta, porque tem requerimentos absurdos, como o do Marcel Van Hatt, muito bem lembrado pelo deputado Glauber Braga, do elitismo do argumento e, ao mesmo tempo, da incompetência que marcou as relações internacionais no governo Bolsonaro, que tentou nomear filho, que botou lunático negacionista como Weintraub para estar à frente das relações exteriores, envergonhando o Brasil mundo afora, um governo que conseguiu, infelizmente, fazer com que o Brasil passasse um vexame internacional, que foi uma reunião com os diplomatas para botar dúvida sobre a urna
eletrônica, ou Bolsonaro, e tem que ser julgado por isso. Porque certamente os atos golpistas do 8 de janeiro é fruto de um debate estimulado de forma sistemática pela extrema-direita brasileira, encabeçada pelo seu chefe Jair Bolsonaro.